financeira para entender o panorama financeiro do Vasco. Nós passamos aqui, pegamos os dados aqui de 2015. A dívida líquida publicada no site do Vasco, assim, então isso não é um dado que nós estamos vedando, assim, se está certo, se está errado, assim, nós não podemos afirmar que está. Nós sabemos assim, que a dívida líquida do clube é 468 milhões. E o EBITDA publicado no balanço, o EBITDA, para quem não sabe, é a geração operacional. Quanto é que o Vasco gera de dinheiro? Sem depreciação e sem as despesas financeiras. É de 12 milhões, é muito pouco. Então, o indicador que todo mercado, que todo parceiro enxerga, é a dívida líquida sobre EBITDA. A razão da dívida líquida EBITDA dá a quantidade de anos que são necessárias para pagar a dívida. O Vasco é esse, 39 anos. Hoje o Vasco precisa de 39 anos para pagar a dívida dele. A Petrobras, que todo mundo sabe, está numa situação delicadíssima, né? Lançou o seu plano de governo, o plano de negócios e gestão dela, há pouco tempo no mercado, e ela deseja reduzir no período de 17 a 21, em 5 anos, ela quer reduzir a dívida líquida dela de 5,2 para 2,5. O Vasco tem 39 anos. Então, se o Vasco fosse uma empresa, já tinha fechado um outro cenário e a gente reduz 10%, reduz 10% dos gastos e reduz, aumenta 10% da receita ao mesmo tempo. Né? Então, de fato, eu melhoro o meu indicador do dívida líquida e EBITDA, mas a minha dívida líquida continua crescendo. De 4,68, a gente só vai entrar mesmo em 2018, ela continua crescendo. Ou seja, o esforço de aumento de receita e redução de custo tem que ser maior que 10%. Eu tenho que aumentar as minhas receitas mais 10% e reduzir meu custo mais 10% para começar a reduzir. Então, o desafio é muito grande. Como é que a gente faz isso? Né? Como é que a gente faz a redução de custos? Eu vou analisar todos os contratos que estão em andamento. Eu vou analisar e vou ver o preço unitário, o que tiver dentro do mercado, a gente continua. O que tiver fora do mercado, vou licitar e vou abaixar. E está no nosso termo de compromisso, que vai estar essa licitação, ela não pode ser favorecendo um amigo, não pode favorecer um conselheiro, as pessoas têm que ir no mercado, vão ser convidadas e vão para trabalhar no Vasco, vão ter que oferecer um preço bom. A substituição de gastos por utilização de lei de incentivo. O Vasco hoje tem 9 milhões aprovados e capta zero. Então, nós criamos uma área comercial para trabalhar, para buscar esse, para gastar sola de sapato e correr atrás de parceiro. Implementação de projetos de redução de custo. Existem projetos hoje de energia solar que precisam ser estudados, assim, que reduz até em torno a custo de energia elétrica. Eu acho que hoje é o que todo mundo seguiu. Então, se a gente consegue implementar alguma coisa que reduz custo, e energia solar está com uma taxa de retorno de aproximadamente 5 anos, é uma coisa que a gente precisa olhar com atenção.